Olá, sou o aluno Pablo Berriel, no mestrado de Engenharia de Produção da UF, e para a disciplina de Tópicos Especiais, eu vou apresentar o método HP TOPSIS 2N, partindo do artigo Application of the HP TOPSIS 2N Hybrid Method for Selection of an Attacked Helicopter to be Acquired by the Brazilian Navy. Bem, o que é o HP TOPSIS 2N? Que se fala esse método, né? Ele é mesclagem aí de recursos do método HP, do método TOPSIS, e com uma proposta de melhoria que consiste em duas normalizações. A normalização que já é nativa do TOPSIS e uma segunda aplicação do método TOPSIS com uma nova normalização e, por fim, uma comparação entre as duas aplicações, né? Então, basicamente, assim, uma forma resumida, você utiliza o HP para descobrir os pesos dos seus critérios, que é a importância, né, de cada critério, usa esses pesos no método TOPSIS com uma normalização e, novamente, você retorna a aplicar uma segunda normalização e compara os resultados. Bem, aqui estão os dois métodos destrinchados aqui pelas suas equações. Então, eu tenho à minha esquerda o método TOPSIS, em seguida eu tenho o método HP, que são aí os dois métodos que vão ser mesclados, né, no HP TOPSIS 2N. E, claro, o objetivo da apresentação não é entrar no nível de detalhe do HP nem do TOPSIS. Mas, por conta disso, eu vou deixar um card aqui à direita do meu vídeo, onde tem conteúdo da Casa da Pesquisa Operacional, onde tem até um curso voltado para o HP e para o TOPSIS. Vou deixar esse material aqui disponível para quem quiser saber de mais detalhes. E, em seguida, aqui você tem um destaque de amarelo sobre as duas normalizações que eu comentei. Ou seja, você tem uma normalização do TOPSIS, que já é nativa, e uma nova normalização foi proposta do método. Bem, dando início aí à axiomática do método HP TOPSIS 2N, a gente vai começar falando da parte do HP, que compete em encontrar os pesos aí para você dar importância para os seus critérios. Bem, aqui na minha tabela à direita vocês estão vendo que já tem uma diagonal marcada de 1, que de acordo com a escala fundamental de Saad, ela se refere à escala de igual importância. Por quê? Aqui vocês podem ver que a tabela está vazia, mas eu estou comparando custo com custo. Quem é mais importante? Ele ou ele mesmo? Então, é uma ideia de vocês entenderem o porquê essas comparações já estão marcadas com 1. E as demais comparações vão seguindo aí a escala fundamental de Saad. Então, como vocês podem ver aí na atualização do slide, você tem aí o custo comparado com a câmera, o custo comparado com o armazenamento. E todos eles têm uma correspondência nessa pontuação aí, foi de acordo com as respostas dos decisores. Então, claro que é um exemplo hipotético, mas o que que essa tabela está me dizendo? Que o custo com relação à câmera, ele é de importância moderada. Vocês podem consultar aí o valor 3, ó, Moderate Importance. Então, você já tem uma atribuição de valor para esses casos. Aí, o custo com relação ao armazenamento, foi extremamente importante. Com relação ao design, é uma importância muito forte. E por aí vai, você compara câmera com custo, câmera com design, armazenamento com design, por aí vai. Em seguida, após você recolher essas informações dos decisores, chegou a hora de normalizar, certo? Você vai normalizar a sua matriz de decisão. Eu já deixei aqui até de uma forma resumida. Eu já peguei o somatório de toda a coluna de custo, câmera, armazenamento e design, e coloquei aqui através do Excel, né? Peguei essa tabela e já deixei marcado de azul ali o somatório deles, que é para a gente poder realizar esse AIJ dividido pelo somatório. Partindo disso, você tem aqui a sua matriz normalizada. O que que eu fiz, né? Eu peguei lá a relação do custo com custo, que vai ser o meu AIJ, e dividi pelo somatório do AIJ que está ali embaixo, que é 1.676. Essa normalização ela vai seguir para cada célula dessa minha tabela à esquerda, e ao fim ela vai resultar aqui na minha tabela à direita, onde eu já tenho essa normalização realizada. Bem, seguindo nesse slide aqui, você já tem a matriz normalizada.
E agora a gente vai chegar na matriz de vetor prioridade, seguindo aí os passos que a gente já tinha do método HP. Lembrando, a gente está aplicando parcialmente os passos do HP. Depois a gente vai pegar esse resultado, vai jogar no TOPSIS e vai analisar, vai realizar o TOPSIS, vai rodar o TOPSIS duas vezes com as duas normalizações, comparar os resultados. Estou frisando bastante isso para deixar bem clara a ideia. E vou manter os vídeos nos cards aqui para vocês terem uma noção e poderem se aprofundar e tirar qualquer dúvida sobre qualquer um dos dois métodos. Bem, então nós temos aqui um vetor prioridade que é somatório aqui de AIJ dividido por N. Nada mais é do que minha média, né? Eu somei aqui as minhas pontuações linha a linha e dividi por 4. Então com isso você chegou aí de uma pontuação 0,548. Você chegou aí na câmera para 0283, armazenamento 0117, design 0052. O que mostra que o custo tem um peso aí de mais da metade, né, de importância. Porque dando entendimento aí para o problema, os decisores que definiram, né, esse valor, eles tinham uma preocupação com o custo. E em segundo lugar, eles tinham uma preocupação com a câmera e por aí vai. Bem, aqui eu remonto para vocês, né, dando seguimento aí ao método HP, sendo aplicado parcialmente para obter os pesos. Eu resumo aqui nessas tabelas e até destaco aqui com cores. Acontece o seguinte: você tem aqui a sua tabela de decisão, a sua matriz de decisão à esquerda, onde tem as pontuações aí dos decisores. Por exemplo, para a primeira linha você tem a pontuação 1,357, que é o custo comparado com os demais. E agora você tem o vetor prioridade, que nada mais é do que os pesos que o HP gerou. Então você já localizou os pesos aí, porém não para por aí. Se localizou os pesos, a gente vai dar seguimento mais análises para poder validar se faz sentido, se está coerente essa análise, essa atribuição de pesos. Então eu localizei aí o peso para custo de 0,548, para câmera 0,283. Para armazenamento 0117 e para design 0052. Eu vou pegar ali a minha primeira coluna da minha matriz de decisão, vou multiplicá-la pelo meu peso do custo, ou seja, eu vou ponderar aí para começar a minha análise de consistência. E aí eu peguei a coluna toda que está de vermelho na minha matriz de decisão, ou seja, eu peguei o valor 1, 1 terço, 1 quinto e 1 sétimo, multipliquei todos eles por 0,548. E aí eu cheguei na minha matriz à direita, onde está minha matriz ponderada. Fiz a mesma coisa com câmera, multipliquei aqui os valores em verde na minha tabela esquerda. Pelo peso foi encontrado que foi o vetor prioridade para câmera. Cheguei no meu valor ponderado aqui, fiz a mesma coisa para armazenamento e a mesma coisa para design, exatamente dessa forma. E aí o que eu vou fazer para realizar a minha análise de consistência? Bem, agora eu já tenho os valores aqui que eu multipliquei pelo vetor de prioridade. Agora eu vou realizar uma soma aqui, que é a soma dos pesos, né? Até coloquei aqui entre aspas. Eu vou somar essa linha aqui toda, onde tem a comparação de custo com custo, custo com câmera, custo com armazenamento, custo com design. E vou chegar num valor para poder dar seguimento à minha análise de consistência. Então, na minha coluna e soma dos pesos, eu tenho a minha soma das linhas, dos meus valores por linha. Então, somei aí 0,548, 0,849, 0,585 e 0,364. Cheguei aí no 2,346. E após eu realizar esse somatório linha por linha, ou seja, somatório para custo, câmera, armazenamento e design, eu vou voltar no meu. Eu vou pegar novamente no meu valor, no meu vetor prioridade, e vou realizar o seguinte cálculo, que é o lambda máximo. É até um resuminho aqui em cima, mas a fórmula está aqui embaixo. Somatório de AI, na verdade, o meu cálculo de lambda máximo, eu posso colocar aqui só como soma dos pesos dividido por vetor prioridade. Fica mais simples. Então, eu já deixei até a conta pronta aqui. Eu peguei lá a minha soma do peso, para essa linha de custo, que é o 2,2346, e dividi pelo meu respectivo valor de prioridade do custo, que é o peso que a gente encontrou. Então, cheguei aí no 4,281, 4,281. Após isso tudo, eu fui fiz a linha de custo,
Fiz a linha de câmera da mesma forma, armazenamento e design. Cheguei em todo esse valor e fiz um somatório dos meus valores de peso dividido pelos valores de prioridade, que está ali o somatório, né? Então eu vou dividir o meu cálculo de lambda máximo, que está aqui embaixo, né? Somatório de A dividido por N, que são quatro, e são quatro critérios, né, que eu estou analisando. Então eu somei todos eles, deu 16,56. 562 dividido por 4, cheguei no lambda máximo de 4,14. E dando seguimento, eu fiz uns destaques aqui, incluí também a tabela que o Saad estabeleceu para a gente poder dar seguimento e finalizar essa análise. Então, o HP viabiliza calcular uma razão de consistência, a gente chama ela aqui de CR, que é uma comparação entre o índice de consistência, o CI, que são as atribuições do decisor, e há um índice de consistência de uma matriz aleatória. Esse RI é fixo. Eu deixei ele destacado aqui só para a gente poder trabalhar com esses valores. Então, dando seguimento, você tem aí um índice de consistência, que vai ser o 4,14 que a gente encontrou, menos o número de critérios, que são 4, divididos pelos meus. Número, meu N menos 1, que é o número de critérios, novamente, 4 menos 1. A gente chega aqui no 0,046, e o meu índice de consistência vai ser o meu CI, a gente acabou de calcular, dividido pelo RI, que eu localizo nessa tabela. Ou seja, essa tabela aí tem a ordem da matriz, nossa matriz é 4 por 4, e são 4 critérios. Então, meu RI para uma matriz 4x4 é 0,9. Ou seja, eu vou dividir meu 0,046 por 0,9, cheguei no meu 0,052. E aí tem um balãozinho aqui que eu destaquei para vocês, que o SAT deixa um limite para você estabelecer o que está fazendo sentido ali, né? Então, ele diz que qualquer valor inferior a 10% está dentro da razão de consistência. Ou seja, a atribuição de peso que a gente colocou aqui, ela faz sentido. Partindo disso, a gente começa o método TOPSIS. Vai seguir os passos do método TOPSIS. Então, temos aqui a atribuição, é a criação da sua matriz de decisão. A gente já tinha, né? Mas vou seguir os passos aqui como o método descreve. Em seguida, você tem que definir os pesos do critério. Então, aí começa a grande jogada da HP do TOPSIS 2N. Você não precisa se preocupar aqui, você não precisa pedir ao decisor o seu peso. A gente acabou de localizar os pesos com o HP, fez a análise de consistência e esses pesos estão válidos. A gente vai poder analisar numa boa. Então, aqui a gente faz a primeira normalização à esquerda do método TOPSIS. Está descrito aqui pelo RIJ. Em seguida, você vai fazer a segunda normalização, que é um diferencial do método, ou seja, a gente vai rodar o método uma vez para essa primeira normalização à esquerda e vai rodar outra vez para essa normalização à direita. Aqui você vai criar a sua matriz ponderada, lembrando, os pesos a gente já localizou no método, aplicação parcial do método HP. Então, vou pegar minha matriz de decisão simples e vou multiplicar por esses respectivos pesos que a gente já localizou. Bem, aqui a gente já começa a falar de solução ideal positiva e solução ideal negativa. A grande sacada do método TOPSIS, ao meu ver, é que não necessariamente a solução que se aproxima da ideal positiva está distante, tão distante da ideal negativa. Então você tem que, em suma, olhar esses critérios, essas alternativas, fazer toda a sua análise e chegar numa solução ideal positiva, ou seja, ela é a que mais se aproxima da solução, da melhor solução, né, da melhor escolha, mas também se distancia da pior delas. Então tem uma pegadinha do malandro, né? Você não somente precisa estar mais próximo da melhor opção, se você está tanto distante da solução ruim. Claro, eu coloquei aqui uma observação e você tem que ter cuidado em tratar os seus critérios, né? Quem é monotônico de custo e quem é monotônico de lucro. Até chamo aqui de benefício, né? Nessa etapa, a gente precisa localizar aí os componentes que vão nos ajudar a chegar nessa solução negativa. Então a gente vai calcular a distância ideal positiva e a distância ideal negativa.
Tem até uma explicaçãozinha aqui que a distância ideal positiva é o pi, é pi mais menos o pij. É a mesma coisa vale para o negativo, né? Di negativo vai ser pi menos menos pij. Bem, quando a gente comentou aí na grande sacada do método Topsis, é exatamente o que está descrito aqui nessa equação. Ou seja, você tem que calcular quem mais se aproxima da solução ideal, qual é a melhor alternativa que tem, quanto próximo eu estou dela, né? E quão distante eu estou da minha solução anti-ideal ou negativa. Então você tem aqui o epsilon i igual à solução negativa, ideal negativa em cima, dividido pela solução ideal positiva mais a solução ideal negativa aqui embaixo. Bem, dada essa etapa aí do método, você já localizou quem é que tem a maior pontuação e você precisa ranquear essas alternativas. Então, até um ponto muito legal do TOPSIS, permite que você faça outras análises e comparações com os outros métodos. Vocês podem reparar que na literatura você vai encontrar diversos artigos fazendo essa comparação. Ele vai te mostrar aqui exatamente qual a distância entre o primeiro e o segundo, de certa forma, no ranking. E as melhores alternativas são com os maiores valores para epsilon. Devem ser escolhidas e estão mais próximas da solução ideal. Como a gente comentou anteriormente, o que que o HP TOPSIS 2N vai fazer? Nós vamos, resumindo tudo, né? Nós pegamos o peso através do método HP, foi uma aplicação parcial, jogamos no TOPSIS com uma normalização, que é o IJ dividido por somatório de IJ quadrado, e depois fizemos a mesma coisa com outra normalização. E aí isso te permite de fazer mais uma análise de consistência, né? Então você vai olhar o resultado dos dois e falar, pô, alternativa custo talvez tenha ficado, talvez a alternativa, vamos supor que seja um celular, talvez a alternativa iPhone tenha se mantido os dois no primeiro. Pô, então a minha solução ela tá ok. Realmente aqui tem uma consistência, os dois métodos estão apontando para o mesmo lugar. Lembrando um ponto importante, né? Você aplicou todas essas etapas e aí deu resultado diferente de um para o outro, pode ser que tenha alguma coisa errada. Tem alguma consistência errada, tem algum dado errado. Então, recomendo-se que você refaça todos esses passos para chegar na solução correta. Bem, como mencionado no início da apresentação, a gente está apresentando esse método baseado num artigo, né? Então, temos esse artigo aqui, que é para a escolha de um avião de ataque. Ele foi apresentado aí no International Symposium of Analytic Hierarchy Process, foi recente, foi em 2020. E após a apresentação do método TOPSIS, de todas as etapas que eu mostrei aqui para vocês, nós pegamos esse problema, que era a escolha do helicóptero, montamos aqui uma estrutura do problema, né? Quais eram as nossas alternativas, os critérios aqui você tem alcance, velocidade máxima. Temos aqui número de foguetes, número de mísseis que são air to ground, imagino que seja aqueles mísseis que você só solta para ele cair no local, e tem arma principal, que é o canhão principal, entre outros critérios. Então você tem essas alternativas do seu problema, essa é a nossa matriz de decisão, e você tem aqui a aplicação abaixo do HP TOPSIS 2N, que aconteceu da seguinte forma, como a gente detalhou aqui. Localizamos o peso no HP, certinho, jogamos esse peso para o TOPSIS, realizamos todos os passos do TOPSIS, minuciosamente, com a primeira normalização. Ok, encontramos essa classificação aqui. O Apache, o AH Apache está em primeiro lugar com a primeira normalização. Com a segunda normalização, a gente volta à nossa análise da decisão. Então, ela permanece em segundo lugar. Pode até reparar que o segundo acontece para a mesma para o segundo colocado também. Então, dado isso, você tem a confiabilidade, né, de que você aplicou os dois métodos e que eles deram certo, que era o propósito, você consegue tomar a decisão. Bem, apenas concluindo, foi apresentado aqui de uma forma assim resumida o HP TOPSIS 2N e a apresentação do artigo HP TOPSIS 2N para a escolha do helicóptero de. Essas aqui foram as referências que eu utilizei. Utilizei bastante aí do material da Casa da Pesquisa Operacional. Tem dois cursos lá, um fala sobre o HP, um sobre o TOPSIS e tem também um workshop que fala do HP TOPSIS 2N. Eu vou deixar também cards para vocês aqui, caso quem se interesse. Usei também as referências do site do
da implementação da criação, né, do HPTOPS 2M. Bem, é isso. Eu espero que tenha sido claro nas palavras e que eu não tenha confundido mais um pouco o método, mas isso mostra a importância aí do todo mundo que está assistindo o vídeo agora, de você poder tomar a sua decisão e o poder do HP juntado ao poder do TOPSIS para ajudar nesse processo decisório. Então, muito obrigado a todos e boa tarde ou boa noite.